É extremamente importante a qualidade de vida nas organizações para que a gente possa colocar hábitos saudáveis nos nossos colaboradores, ajudar também a saúde do Brasil, porque as pessoas realmente não têm o hábito dessa qualidade. Para a Tigre é extremamente importante, né, conseguir esse prêmio, principalmente porque nós trabalhamos muito nesses 5 anos para mostrar para os nossos colaboradores e trazer esse resultado. Então, para nós seria muito importante e gratificante mostrar que tudo que a gente está fazendo está valendo a pena. Nosso programa de qualidade de vida, ele é diferente, ele tem um diferencial, porque ele realmente tem o engajamento de toda a liderança, de toda a empresa e principalmente dos nossos colaboradores.